Alexandre XRE300. Vamos nos encontrar com a galera ali, o bonde das Big, para fazermos um passeio de fim de semana. E hoje iremos para a Palhoça da Pamonha, lá em Gameleira, Limoeiro. Muito cuidado a entrar aqui, ó. Hello. That's dois, ok. XRE300, seja bem-vindo a mais uma saga de vídeos do canal. Já conversamos bem, o áudio falhou. Estamos aí com o áudio da câmera de eu, Clebson Barros, e sua Versys 1000 GT. Show de bola, meu velho. Houve uma falha na conexão do conector USB daquele adaptador da GoPro, que custa aí hoje em dia quase R$800. Mas essa é besteira, só um mau contato. Depois eu vou fazer um ajustezinho no conector para ficar bem firme. Estamos indo ali na Palhoça da Pamonha, em Gameleira, lá em Limoeiro. Chaviseira, viu? Olha aí, é o Clebson. Cuidado na esposa. Fechar a viseira. É isso aí. Quem acompanha o canal já viu aí que eu fui uma vez lá na Palhoça da Pamonha. E agora estamos indo com o bonde das Big. Eu, o El Clebson, o Laranja Mecânica na sua CB500X e o Alien Motos a sua F800. Olha ele aí, passou aí de lado, deu, Clebson. E vamos que vamos aqui na BR-232, no estado de Pernambuco. Todas as quatro motos estão indo com dois ocupantes, o piloto e as esposas.
o nosso canal é focado principalmente em passeios de moto em meio à natureza. E eu estou com uma galera top que compartilha do mesmo sentimento. E você, curte passeio de motos em meio à natureza? Comenta aí, deixa teu recadinho. Estou gravando com o microfone Nokia do meu antigo telefone N8. Show de bola. Ele tem bastante agudo. Resolvemos ir à tarde, mesmo levando o sol de frente, mas com o intuito de, na volta, aproveitar aquele belo pôr do sol. Agora estamos na BR-408, uma ótima rodovia em ótimo estado de conservação. Obrigado por assistir, deixe seu joinha, ajude o crescimento do canal, compartilhe o vídeo com os amigos, hein? Show de bola, meu velho, muito obrigado e até amanhã no próximo vídeo da nossa saga.